Olá, meu nome é Murilo Fernando e hoje estou apresentando o quarto episódio de Um Futuro Alternativo da América do Sul. Espero que gostem. Fui! A América do Sul está passando por inúmeras revoltas, protestos e ataques. Todos os países do mundo, principalmente os Estados Unidos, China e Rússia, estão de olho na América do Sul. A América teme o surgimento de novos países socialistas e possíveis novas guerras, pois as mesmas podem mudar a economia do mundo. O governo dos Estados Unidos já discute sobre o assunto, tema até mesmo circula nas conferências da ONU sobre o que fazer diante dessa situação. O governo da Rússia já se pronunciou em apoiar o governo de Maduro e o novo governo do Peru. Isso só aumenta a tensão entre os Estados Unidos e os países do mundo. Na Bolívia, foi iniciada uma votação para abolir todo e qualquer partido de direita do país, realizada pelo deputado do Partido Socialista da Bolívia, Juan Oliver. Algumas pessoas esperavam que a votação fosse encerrada com um resultado negativo, com maior parte contra. Porém, a votação foi encerrada com 58% de votos a favor da abolição dos partidos de direita no país. O governo declarou que todo e qualquer partido que continuasse ou insistisse em continuar seria então declarado uma organização ilegal e até possivelmente criminosa. O partido atual governante realizou discursos que argumentassem a favor da abolição, porém alguns grupos de pessoas acreditam na possibilidade de corrupção por parte do governo. Alguns países sul-americanos, como Chile, Brasil e Argentina, pronunciaram-se que a punição dos partidos de direita na Bolívia são amorais e contra os valores democráticos. Thank you.
situação na Argentina só veio a piorar. O Partido Social Liberal, que está sendo chamado popularmente de Libertador, vem aumentando seu apoio e sua rivalidade contra o governo. Muitos discursos e protestos foram e estão sendo realizados. Entretanto, um desses discursos acabaram em uma trágica situação. Militares cercaram uma praça pública com 43 pessoas, 21 delas foram mortas e 15 feridas. O apoio do governo só vem caindo. Consequentemente, o número de apoiadores do Partido Libertador vem aumentando. Acredita-se que o partido esteja sendo apoiado pelo governo da Venezuela. Aliás, dizem também que o novo líder do Partido Libertador seria um venezuelano. Seu nome seria Paraíba. Chile, o líder do Partido Socialista retirou-se junto com um economista e mudaram para outro partido, o Partido Nacional do Chile. Isso fez grande parte dos apoiadores do Partido Socialista e seguidores do líder ganharem muitas dúvidas sobre o porquê disso. Até mesmo a popularidade do partido caiu. Mesmo assim, o Partido Socialista declarou que continuaria até as eleições, porém não explicou nada sobre o porquê do ocorrido. O governo do Peru está melhorando e investindo em seu exército. Também será obrigatório servir ao exército com 20 anos. A propaganda do exército também está evoluindo. O governo declara que irá acabar com sua oposição o mais rápido possível e finalmente se estabelecer como uma grandiosa nação. O líder da oposição e também ex-presidente do Peru pronunciou-se e pediu ajuda à ONU para que enviasse pelo menos ajuda. Logo após, o exército peruano iniciou a Operação Circo Limpo, no qual cercaria toda a região e possivelmente haveriam membros da oposição. Muitas pessoas foram mortas e outras foram presas. Mesmo assim, o presidente e líder da oposição escapou e está vivo. A ONU aceitou ajudar, sendo enviados suprimentos com apoio através do território brasileiro. Olá,
vídeo, gostaria de dizer que criei um servidor no Discord. Lá vocês poderão me mandar seus países fictícios e fan arts, que colocarei no final dos vídeos dos mesmos. Link na descrição e no meu comentário fixado. Fui.